a todos, estamos em parasha temor, nossa parasha tem a mitzvah que a gente está cumprindo ela agora nesses dias e vocês vão contar depois do shabat, depois do shabat, depois do Pesach um dia depois do Pesach começa a contagem do homer 49 dias até o dia de chagashevot Verdade, na época do Betamigdash, nesse dia tinha também a oferenda, se chama Omer. Omer, verdade, é a oferenda de uma quantidade, uma quantidade é, de, verdade, era cevada que fazia disso. A da farinha fazia uma oferenda, e fazia essa oferenda um dia, dia 16 de Nissan, um dia depois que começava o Pesach, e... É verdade até o dia de Shavuot que lá tinha outra oferenda Chama oferenda dos dois pães. Esses pães era feito de trigo. Então o início é cevada depois o trigo. Na verdade a gente vai entender por que começa com cevada depois vai para o trigo e qual é a conexão entre a contagem que a gente está contando até a, o dia de Haga shavuot E a terceira coisa que temos nesses dias é o luto sobre os alunos de Rabi Akiva. Esse luto de, uh, sobre os alunos de Rabi Akiva. Que faleceram nesses dias. 24 mil alunos de Rabi Akiva. Somente sobreviveram cinco alunos. Com Abishman Baruch e grande, grande Chachamim. verdade uma grande perda. Por isso que tem costume de luto. Não ouvindo música e tudo isso. Agora a gente vai entender qual é a conexão entre as três coisas. Entre... As oferendas, oferenda que era feita de cevada, que é comida de animal normalmente. E no final, é oferenda que é feita de trigo, que é um, uma comida do ser humano. E também com a contagem, o mitzvah de contar. E também com o luto dos alunos de Rabia Kiva. Para começar a entender qual é o ponto, a gente precisa entender por que temos. Dias de luto. Aparentemente não precisava ter tantos anos depois, quase dois mil anos depois que tudo aconteceu, de ter agora luto ainda, hoje em dia, para que normalmente alguém que falece depois de um ano já não tem mais luto? Por que temos esses dias de luto nesses dias assim, é, depois do Pesach, antes de Shavuot? Qual a conexão entre a preparação para Shavuot e isso? Então a gente sabe que os alunos de Rabia Kiva, o erro deles era por causa de que que eles não tinham respeito um para o outro. Então já que não tinham respeito por um para o outro, então eles faleceram. E e quando eles faleceram, a gente perdeu uma grande perda que sobre isso eu luto. Qual é a perda que a gente perdeu? O fato que não tinha respeito. Faleceram. E a gente perdeu uma coisa muito importante. Que isso quando você fala dia de luto. A gente luta. A veluta. E mais focar na perda que a gente perdeu. Então, a gente está focando na perda. A gente está querendo corrigir isso. E isso que vai levar a gente. E, e ajuda a gente para se preparar. Para a festa de Shavuot. Então para explicar isso. Temos o Midrash famoso. O Midrash famoso. Do que ele fala sobre sobre Mosher Abeno, quando Mosher Abeno subiu para o céu para receber a Torá. Aí que aconteceu? Aconteceu que ele viu que Hashem estava como se fosse amarrando, escrevendo as coroas das letras. Coroas das letras em hebraico se chama Tagim, e temos que vendo o Sefer Torá, tem. ‫אצס טרסיניוס אישים עד אז לטרס, ‫כתאין לטרס כתאין טרייס טרסיניוס, ‫כתאין סומן תאום. ‫אז לטרס שעטנז גץ, ‫כתאין שעטנז גץ, ‫כתאין שעטנז גץ, ‫גימל אה צדיק כתאין טרייס טרסיניוס. ‫כתמוס אז לטרס בדק חיה, ‫כבדלת ק, חי"א, ‫כתאין תאום טרסיניו. ‫אנתאום נסס שעטנז גץ אה בדק חיה. Temos lá como se fossem as coroas das letras. Moshe Rabbeinu perguntou a Hashem para que, que precisa de coroas, para que ajuda essas coroas. Falou para ele, Hashem vai ter muitos anos depois, vai ter um grande hacham chamando Rabi Akiva, que ele vai poder explicar e entender muitos, muitos halachot, milhares de halachot através desses tracinhos que estão sobre as letras. E aí a pergunta é, mas cadê todos esses halachot? A gente sabe, depois desse tempo, a gente não viu esses halakhot. Onde estão? A resposta é que esses halakhot exatamente quem precisava ensinar isso para a gente é os alunos de Rabi Akiva. Os alunos de Rabi Akiva se iam sobreviver, se um ser vivos, a gente poderia ter todos esses halakhot hoje em dia. E já que não tinha respeito entre eles, a gente perdeu tanta Torá, quantas Torá a gente perdeu só por causa que não tinha respeito entre eles. E por que isso? Então a gente vai entender qual é a profundidade do erro deles. Porque os alunos do Rabi eram grandes talmidei chamí, tem vezes quando um Hacham estuda com o outro, dentro da cabeça deles o que é mais importante, o estudo é a Torá. Eles estão aqui para estudar. Estão aqui para entender, para falar quanto a Torá é verdadeira. E tem vezes que eles não estão percebendo que pode falar de uma maneira incorreta com um amigo, mas mesmo assim, eles falam, a gente está aqui para a Torá. O que eu posso fazer? Se eu preciso um pouco gritar mais como é o amigo, se eu preciso um pouco faltar de respeito para ele entender bem que ele está errado, talvez eu possa fazer isso, porque porque todos nós estamos aqui para a Torá, para entender a Torá não o respeito não é tanto importante que é importante é a torá é isso o fundo do, do erro que verdade as pessoas acham que estão aqui nesse mundo para poder estudar a Torá, para poder fortalecer a torá para poder fazer que a Torá vai ser grande mas exatamente o contrário a gente está aqui para esse mundo para poder viver de uma maneira melhor para poder Dedicar nosso tempo para ser eh, dedicado, para usar nosso tempo de uma maneira melhor. A gente está aqui para poder trabalhar nossos midot, nossas características de ser, de ser pessoas menos egoístas. Pessoas que gostam de dar para os outros, que pensa sobre os outros. A gente está aqui exatamente para construir famílias famílias que vai poder que está tudo baseado sobre respeito sobre valores importantes como a gente faz isso a gente estuda a torá a gente faz os mitzvot a gente não pode viver uma uma vida significativa sem a torá mas não é que a gente está aqui para a torá a torá é um presente para nós a torá é uma coisa boa para nós então, se é uma coisa que vem ajudar a gente a ser pessoas melhores, nunca a gente pode faltar do respeito de um ser humano, de alguém. Se a gente falta, a gente pisa sobre o ser humano por causa da Torá, a gente errou tudo. A Torá está aqui para o ser humano. Então, não pode mesmo pisar sobre o, o, outra pessoa para poder entender melhor a Torá, para poder falar e estudar melhor a Torá. É isso o erro. E o que aconteceu de fato, que por causa disso, por causa que agora eles faleceram, não temos toda essa Torá. Se não tem o ser humano, não tem a Torá. Então o ser humano, os Talimidei Khamenei, isso são, são mais importantes. A pessoa é a mais importante. E todo o, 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 o ponto é de estudar a Torá para ser uma pessoa melhor. De acordo disso, a gente entende também a conexão entre esses dias de luto e a oferenda. A oferenda começa como oferenda de comida de animal e chega para a oferenda de comida de ser humano. Todos esses dias, a gente está se trabalhando para ser pessoas melhores. Por isso, também quando a gente faz a contagem do homem, a gente faz a contagem dos dias. Poderia ser se a gente prepara, se prepara para receber a Torá vamos contar quantos livros a gente estudou vamos contar quantos quanto torá a gente estudou para poder receber a torá mas a verdade é que a gente está contando dias dias é a poupa vida da pessoa que ele entende e ele começa a entender a importância de cada momento e um momento na vida dele é isso que ele precisa se, se melhorar de ser de, de usar esse tempo de vida que a gente deu para ele. De preencher ele de uma maneira máxima. Da melhor maneira que ele pode. Através da Torá. Mas qual é o principal? É a vida. Contamos. Mais um dia passou. Mais um dia passou. O tempo está passando rápido. O tempo está voando. Cada momento e é momento que podemos dedicar para mais Torá, mais Teilim, para mais coisas. A gente precisa Preencher ele. O mais importante em nossa vida é de ser pessoas melhores. Isso é a conexão entre tudo, de ser um ser humano, de começar com comida de animal. A gente começa com o que a gente tem, tendência de fazer coisas erradas também como animal. E todo o nosso trabalho é de chegar para a chavó. de ser Adam. E também a gente está com os dias de luto do Entendemos, focamos que toda a Torá que a gente perdeu porque a gente não tinha respeito para o ser humano. O ser humano, ele é o principal. Cada um de nós, isso, ele é o principal. A Shem deu a Torah e Mitzvot para a gente ser pessoas melhores. Se a gente vai fazer isso, a gente vai poder... Que vai ter mais Torah dentro do Am Israel. Vamos terminar com uma história sobre um grande sábio. chamado Rabbi Akiva Iger. Ele chegou para uma cidade para um Shabat Para poder... É, nessa cidade, Dar Shiurim, é verdade, sexta-feira, à noite ele deu uma palestra muito, muito bonita. Uma palestra. No final da palestra, o rabino da sinagoga perguntou uma pergunta sobre toda a palestra do Rabbi Weiger. Rabbi Weiger pensou, pensou sobre a pergunta, no final falou para o rabino: Eu não sei responder a pergunta. E aí, o que aconteceu? Aconteceu quando ele não respondeu a pergunta, o rabino ele se sentiu mal. Uau, e fez uma pergunta assim que o Rabbi K. Weger não sabe responder. Aí, no momento da saudade, no momento da refeição, ele chamou, ele falou, perguntou Rabbi Habib desculpa, falou para ele desculpa que eu fiz essa pergunta, eu não sabia que você não, não vai responder. A Habib Weger falou: não tem problema nenhuma. E eu posso também te falar a resposta. Aí falou uma resposta fácil sobre a pergunta dele. Falou, Rabino, mas então por que você não me respondeu no momento da palestra? Falou, Rabino, que veio que é o seguinte. Olha, eu queria. O mais importante para mim é quando vou sair, não vou ficar, tô, não estou morando dessa cidade. Sou somente um convidado. Quando vou sair da cidade, se sua comunidade vai te respeitar mais sua comunidade vai ver você como rabino que conseguiu perguntar uma pergunta sobre a drachada do rabbi kveiger rabbi kveiger não sabia responder eles vão aceitar mais torá de você eles vão fazer mais mitzvot isso eu vou ganhar isso vai ser bom mas se eu vou te responder eu vou como se fosse falar que sua pergunta não é uma pergunta então o que eu vou ganhar com isso então a gente entende aqui que através do respeito de cada um, não é, não é sobre a conta da Torah, ao contrário, quando tem respeito para as pessoas, vai ajudar para ter mais Torah dentro do Am Israel. Shabbat shalom.